Salve aí, galera, beleza? Deletra na área. Treta das grandes. E para variar, mais um processo para conta do Neto. Mas calma aí que eu vou te explicar toda essa confusão. O Jorge Sampaoli está processando o Neto depois que, segundo o treinador do Flamengo, o apresentador o acusou de racismo. Mas isso foi lá quando ele ainda era treinador do Santos. Naquela época, o Neto ficou indignado em saber que o Sampaoli não deixava o Arzur, treinador de goleiros, ficar dentro do vestiário. Cara, olha só isso. Mas tem uma coisa que eu queria dizer para vocês. Será que ninguém vai tomar atitude em relação ao Jorge Sampaoli? Fiquei sabendo hoje, né, pelo Gustavo Soler, que é um baita de um repórter da Rádio Bandeirantes e dos Donos da Bola. Ele disse o seguinte: vocês sabiam que o Arzu nunca pôde ficar dentro do vestiário? Enquanto o Jorge Sampaoli era treinador do Santos. Mas o que que é? Você é o quê? O que que é? Porque ele é negro? O Serginho também estava afastado, né? Por que que você... Fiquei sabendo hoje. Se eu soubesse antes, meu irmão. E aí ninguém vai defender o Arzur? Porque ontem, o baita Arzur, que é um baita de um treinador e goleiro, a hora que saiu o gol do Santos, ele foi para dentro do Jorge Sampaoli, foi seguro que o auxiliar quis brigar e foi expulso. Ele não deixava com que ele conversasse com os goleiros. E aí eu vou perguntar pra você daqui a pouco. Mas quem que é isso aí? É racismo? É porque não era do seu staff? Como que não era do seu staff se ele trabalhava no Santos? Se ele era da comissão técnica. E ele não deixava o Arzur ficar dentro do vestiário antes do jogo. Que absurdo do absurdo, fiquei sabendo isso hoje. E o Chulapa, não, e eu fico com as veias tudo assim, porque eu queria pegar esse Jorge Sampaoli, só não é cruzilhada. Pegar a pinga, pegar o charuto, sabe? E pegar ele na moral. Porque o que? Isso é o maior do racismo, do racismo, do racismo. Isso se for nesse pensamento. Agora, se, e aí vem o do trabalhador. Como é que o Santos deixou isso? Como é que os jogadores não se desenvolveram para falar, o que é isso, seu Paoli? Como é que você não deixa o Arzur? Como é que os goleiros não foram lá falando, não, ele tem que ficar com a gente, porque ele é o treinador de goleiro. Ele não ficava dentro do vestiário. Vocês sabiam disso ou não? Você não sabia. Eu fiquei sabendo isso hoje. Eu tô bravo com isso. E ninguém do Santos, nenhum jogador, nenhum goleiro defendeu o Arzur, ninguém da comissão técnica e o Chulapa ontem não quis ficar no banco. Porque se ele ficasse no banco, ele poderia... E ele foi inteligente, o Chulapa, porque ele poderia agredir ou fazer alguma besteira, o que não seria legal pro Serginho Chulapa, que é um dos maiores ídolos desse país, que é o maior artilheiro da história do São Paulo, que vai ter um camarote no São Paulo com o nome dele. Ninguém da imprensa vai falar nada? Vocês não vão aí, vocês que defendem aí o Jorge Sampaoli, fazer... Vocês não vão defender o Arzur? Tem que defender a pessoa, depois o profissional, porque ele é um baita profissional. Galera, só não esqueça de deixar o seu like nesse vídeo. E se você ainda não é um inscrito, já se inscreva aí no canal.